Sabe aquele tomate delicioso na sua salada? Vem descobrir mais sobre ele. Aqui estão 5 curiosidades sobre a cultura do tomate. 1. História. O tomate tem origens nas terras andinas, mas foi levado à Europa pelos conquistadores espanhóis e, pasme, era inicialmente usado como ornamento. 2. Você pode agradecer ao tomate por sua pizza. A tradicional pizza margherita deve sua cor vermelha ao molho de tomate, representando a bandeira italiana. 3. Gosta de tomate cereja? Ele adora sol. São necessárias cerca de 6 a 8 horas diárias de luz solar direta para um crescimento saudável. 4. Confusão na cozinha. O tomate é um fruto, mas por causa de seu sabor e uso, muitos o classificam como vegetal. Deixou até a Suprema Corte dos Estados Unidos confusa em 1893. 5. Aqui no Brasil, o tomate é estrela. Somos um dos maiores produtores do mundo. E variedade não falta. Do caqui ao italiano, temos tomates para todos os gostos. E aí, pronto para ver o tomate com outros olhos na sua próxima refeição? Fique ligado para mais curiosidades saborosas do mundo agro!